galera gamer, aqui quem fala é o Ramur e bem-vindos a mais um vídeo. Vou estar trazendo para vocês aqui uma novidade. O canal Feel Like a Player acaba de fazer parceria com a loja Jaiobi, que é uma loja, galera, onde vocês vão encontrar o que aqui? Simples, vocês vão encontrar todo tipo de equipamento gamer e acessórios. Vocês vão encontrar tudo, de todos os tipos de marcas diferentes. Vocês podem ver aqui, ó, temos a Aerocool, Cooler Masters, CorePad, Razer, Ozone, cara... É, equipamentos de excelentes marcas por excelentes preços. E cara, que vocês vão achar todos os modelos de equipamentos que tem, entendeu? Tipo fones, aqui vocês vão achar todos os modelos. Ó, botar a Razer aqui, o site é bem acessível, você escolhe a marca específica, ele vai filtrar. Aqui temos o Tiamat. Cara, tem vários headsets maravilhosos, mouses, tudo com excelente preço. Como vocês podem ver também, aqui tem frete grátis, ou seja, quando você faz uma compra de a partir de R$199, o frete é inteiramente grátis para todo o Brasil. Inclusive lá no Acre, né, que o Joshua, ele fez uma compra na loja, ela é muito confiável, vocês podem confiar, o Joshua fez uma compra nessa loja, ele recebeu o produto tudo certinho, foi bem atendido e recebeu lá no Acre. Então a loja é muito boa, galera. Então só esse vídeo é só pra avisar mesmo essa nova parceria. O que, que vai rolar nessa parceria, Ramu? É, você já sabe, né, vou mandar alguns produtos pra fazer review, vai ser bom pra mim, ou seja, um equipamento melhor que eles podem mandar pra poder fazer os vídeos pra vocês. E vão ter sorteios, muitos sorteios aí, eles vão fazer sorteios excelentes pra vocês aí. É, cara, não vão ser sorteios qualquer, vão ser equipamentos de ponta, hein, galera. Vocês podem aguardar que vai vir coisa boa dessa parceria. Então, galera, dá uma passada no site, confere lá, se tiver a fim de fazer uma compra, pode confiar, vale muito a pena. Dá uma curtida na página do Facebook da Jaiobi, também vai estar aí na descrição do vídeo o link do site e o link do Facebook. Que vocês estando curtindo a página do Facebook, vocês vão estar por dentro de novos sorteios também que a Jaiobi vai estar fazendo aí pra vocês. Então esse vídeo rápido era só pra falar dessa novidade, então é nóis que tá. Muito obrigado aí, galera, pelo apoio no canal, isso permitiu também essa parceria com a Jaiobi. Agradecer a Jaiobi pela oportunidade. E é nóis que tá, né, galera? Então, vamos lá. Que bons frutos sejam gerados dessa parceria. É nóis que tá. Falou, um abraço e até o próximo vídeo, galera. Fui!